O nosso convidado é o Merlin Crossingham, que é um dos responsáis da animação da Aardman. E a Aardman é o estúdio britânico de Bristol, especializado em animação stop motion, embora pratique outros tipos de animação, e que, entre as muitas prendas que nos deu, contam-se as aventuras do Wallace and Gromit, que estão aqui em cima da mesa, que vieram direitinhos de Bristol, e que o Merlin trouxe para nos apresentar. Se vocês daí de longe talvez não vejam, mas se depois no fim se quiserem aproximar verão melhor. Eles são em plasticina, não tudo, para serem mais facilmente manipuláveis. Mas se calhar podemos começar por aí. Merlin, thank you for being with us. Can you introduce us these two great characters here? They are made of mostly clay. Yeah. Okay, so yeah, my good friends, Wallace and Gromit. This is Wallace and Gromit's 25th anniversary this year. They first appeared in 1989, created by Nick Park. Traduzindo de forma livre para português. Naturalmente este é o Wallace and Gromit, que estão este ano a celebrar o 25º aniversário. Eles foram criados pelo Nick Park em 1989 para um filme que se chamava A Grand Day Out. Yeah, A Grand Day Out. And between them they have won 4 Academy Awards, have been nominated for 5, so they have 4 Oscars. Eles foram nomeados 5 vezes para os Oscars da Academia, ganharam 4. No, nominated for one, three. Exatamente. E já vos explico porque, aqui o porquê do meu lapso. Eles foram nomeados 4 vezes, ganharam 3, e o curioso aqui é que a única vez em que eles não ganharam foi precisamente o Grand Day Out, foi porque ganhou outro filme da Aardman, que era o Creature Comforts. The only time they did not win was because Creature Comforts won. Loaf and Death did not win. Oh, but they were nominated for a Grand Day Out, right? Yes. Yeah, Nick had 2 of the 4 nominations that year. Okay, so... But 5 nominations, 3 wins. 5 nominations, 3 wins, okay. Portanto, não ganhou o primeiro filme do Wallace and Gromit, que foi o Grand Day Out, no ano em que ganhou o Creature Comforts, ganhou o segundo, a Grand Day Out, ganhou o terceiro, a Close Shave, a longa-metragem, Wallace and Gromit, A Maldição do Coelho Homem, ganhou, e depois não ganhou, The Last One Didn't Win, which was... Matter of Life and Death. That one won Best Feature. Were-Rabbit won the feature. Were-Rabbit won the feature. Matter of Life and Death, eu estou a ver como é que se chama em português, mas foi a última média-metragem, qualquer coisa do cacete em português. Não recordo bem qual era o nome em português, mas tinha o termo cacete. I was trying to remember the Portuguese title of the film, because he had a... The funny thing is that we make these in Bristol, and we make them because... We like to make them, and we think it's very funny that they win awards in Hollywood. We think that's really funny. Eles fazem estes filmes em Bristol e acham muito engraçado que eles ganhem Oscars. And the amazing, the wonderful thing is that when Nick Park goes on stage to accept the Academy Awards, he always goes with a big bow tie. Yeah. Ele leva sempre laço enorme quando vai receber os Oscars. Yeah, but I think it's because we want to have fun, really. If we're having fun, then hopefully everybody else has fun. And sometimes those awards can be too serious. Mm-hmm. So, they're fantastic and we really appreciate it. I don't want to make fun of the awards, but also you have to have fun. Se eles se divertem, o objetivo é que o público se divirta com eles, e portanto se eles se divertem, há a expectativa de que o público se divirta também. E em relação aos Oscars, desmerecer a importância dos prémios, mas às vezes os prémios podem ser algo muito sério e para eles os prémios também têm importância, mas às vezes é bom haver um lado mais ligeiro. So you work at Aardman for a long time now? Yeah, I have worked at Aardman for nearly 19 years. Mm-hmm. I started making the tea, making the coffee, in a job in the film industry we called the runner, because you run from here to there doing all the jobs that nobody else wants to do. And I did that between studying animation, and when I graduated, I was lucky enough to be employed as an animator, and I've been there ever since. Ele começou na Aardman há 19 anos, começou com, enfim, a ir buscar chás e cafés,
ainda muito jovem, depois estudou e depois de se licenciar teve a sorte de ser contratado efetivamente pela Aardman como animador e está lá desde então. And so I started as an animator and my sole focus was to be the best character animator that I could be. And then when we were making Wallace and Gromit Curse of the Were-Rabbit, the directors had too much work to do and they said, would you like to do some directing? Mm-hmm. Yeah, I'd like to do some directing. And that's all I've been doing ever since. And then I did more and more work only with Wallace and Gromit, and then in 2009, I officially became the creative director of Wallace and Gromit, allowing Nick, the creator, to do other things, and so I am their guardian now. Mm-hmm. Ele entrou na Aardman querendo ser o melhor animador, character animation, é como eles dizem, animator, que é um animador que se especializa em desenvolver a personalidade das personagens, uma especialização que a animação norte-americana e britânica tem com muita força, que é o facto dos filmes, a narrativa dos filmes se desenvolver pela força da personalidade das personagens. Portanto, ele desenvolve essa técnica e essa forma de expressão artística. E foi evoluindo e quando chegou a longa-metragem e a Maldição do Palho-Homem, e o Nick Park estava assoberbado, o Nick Park, o realizador e também criador das personagens, estava assoberbado com as múltiplas exigências de tempo que lhe faziam, ele propôs-lhe realizar algumas parcelas do filme e desde então ele só tem realizado, e o que sucedeu a partir de 2009 é que ele se tornou responsável criativo por tudo o que tem a ver com o Wallace and Gromit, libertando o Nick Park para outras tarefas mais criativas, mas que enfim, não lhe tomem tanto tempo. So it must be quite a responsibility to be responsible for two world renowned and loved characters. Yeah, at first I was very worried mm-hmm. about filling the shoes of mm-hmm. Nick Park because of all his success mm-hmm. and all the accolades that he has, and because he is a very good filmmaker. Mm-hmm. And it took about a year for me to actually realize that the reason I was asked to mm-hmm. do it was because he trusted my judgment and he liked the way I did it. Mm-hmm. So I can't pretend to be him. Mm-hmm. I have to do it in the way that I do it, but I do it in a way that he likes. And so that's where our trusting professional creative relationship mm-hmm. really works well, because mm-hmm. I look after everything. So we make films, of course, mm-hmm. television commercials, books, roller coasters, mm-hmm. live shows, everything that we make that has blossomed from what they do now. Mm-hmm. They're much bigger now than just film. So mm-hmm. we work across many mm-hmm. creative media. That's mm-hmm. Portanto, o Merlin ficou muito preocupado no início e levou-lhe cerca de um ano até ele perceber que se de facto o Nick Park lhe confiava isto era porque ele confiava na forma dele ver as personagens e trabalhar com as personagens e ele, enfim, conseguiu dar a sua marca própria às personagens sem trair o espírito delas elas hoje em dia já se tornam muito mais do que personagens de animação. O mundo Wallace and Gromit explodiu para todo o género de produtos derivados, desde livros, montanhas russas e tudo mais que se queira imaginar, brinquedos, e ele é de certa forma o guardião da qualidade e da personalidade das personagens, que tenta que elas não se dissolvam com toda esta oferta. So you try to make sure that the richness and the personality of these characters doesn't become diluted with all the explosion of merchandise and everything that they appear on. It's a very difficult line to travel, because they need to earn the studio mm-hmm. money. That's a reality of operating a studio, is that it's a business. Mm-hmm. And it's a creative business, which is fantastic mm-hmm. because we love being creative, but also the studio needs to grow and we have employees that we need to pay. So
finding which partnerships to say yes to mm-hmm. and which to say not this time mm-hmm. Is a very difficult thing. And sometimes it's tempting with someone with a big bag mm-hmm. of money. And sometimes you have to say yes to that. But also sometimes you choose the ones that creatively are just more mm-hmm. appropriate to Wallace mm-hmm. and Gromit, because they have a certain innocence to mm-hmm. them as characters, and we need to maintain that in the associations with promotions that we do with them. Portanto, há aqui uma linha fina e que não é muito fácil nem sempre de caminhar entre a necessidade do estúdio de ganhar dinheiro com as personagens e de não aceitar todas as propostas de merchandising e tudo mais que elas recebem. Portanto, é preciso pagar salários, é preciso manter uma grande estrutura, mas tem que ter sempre cuidado de garantir que as personagens aparecem nos meios com mais qualidade e que façam sentido tendo em conta o que é a personalidade intrínseca do Wallace and Gromit. Yeah. These puppets, they actually appeared in some of the films? Yeah, so these are actually real production puppets. They have a steel skeleton inside mm-hmm. called an armature, and we have maybe the ability to have about 30 of each, but these are actually the only two in existence at the moment. The others are all in pieces, mm-hmm. and the modeling clay does dry out and gets dirty, mm-hmm. and you can't really use it for that long. So these are the only two Wallace and Gromit in the world right now, but they were both used. I think these puppets, this Gromit, actually, the inside of him was made for the Were-Rabbit film a long time ago, and this Wallace was first made for his... The top half was made for Matter of Loaf and Death, but his inside is more recent. He needed to be updated. Estes dois bonecos foram efetivamente... São bonecos de produção e de trabalho. Eles foram efetivamente usados nos filmes. São atualmente os únicos dois que existem completos no mundo. Do Wallace, por exemplo, fizeram uns 30, mas o que existe são peças espalhadas um pouco por todo o lado. Há aqui várias componentes que são feitas de plasticina e a plasticina não dura muito tempo. O Wallace tem um esqueleto de metal, uma armação de metal que lhe facilita os movimentos. Aqui está o interior, o Gromit também. O interior, o corpo deste Gromit foi construído para a maldição do Coelho Homem, a parcela de cima do Wallace também, there are some things for a matter of Loaf and Death in this Wallace. Yeah, lots of different bits. I think his main body, if my memory is correct, and the thing is that because they don't really change over mm-hmm. the years. We can use some bits again, and mm-hmm. some bits we have to make fresh. So the foam latex, which his trousers are made of, mm-hmm. if you can see up close, it's even though it's only, I think, maybe 1 year mm-hmm. old, it's already not good for production. So we would have to make his trousers and his shoes again if we were to use this particular puppet for filming. Okay, as calças são feitas de espuma de látex e já têm um ano e já se começam a notar deterioração. Portanto, muitas vezes o que acontece é que, de facto, os bonecos vão sendo refeitos e repostos porque o material é muito perecível, e estes aqui são essencialmente do A Matter of Loaf and Death, o tal filme cujo título em português inclui alguns o termo cacete, e que eu não me recordo, confesso. E aqui também está o interior que se pode ver do Gromit, do tal esqueleto de metal. But when we're filming... The modeling clay bits we might change every day mm-hmm. or once a week. You know, they really, because they get dirty and they get squashed. We just change them when they need. Os modelos estão sempre a ser mudados. Podem ser mudados todos os dias quando se está a rodar, porque estão sujos ou por uma variedade de outras coisas. You can see the fingerprints here. And that's a really big... Really big thing with Wallace and Gromit is that it's handmade. Everything about it is handmade, and we take great pride in the mm-hmm. fact that our films are handmade. So we don't want to hide that in mm-hmm. the film. If you see the thumbprints, great. Mm-hmm. You see the thumbprints. And hopefully the performance of the characters
is good enough and strong enough that you're not distracted by that little technicality. A Ardman orgulha-se muito de manter o lado artesanal do Wallace & Gromit e que esse lado seja visível. Isso é visível nas impressões digitais, e as impressões digitais muitas vezes são visíveis no filme, e eles não se importam e até têm orgulho desse lado artesanal, confiando sempre que a força da personalidade das personagens vai ultrapassar isso e vai comunicar com o espectador. Even sometimes animators make sure that they have their own thumbprint on his face, so that in the cinema they see their thumbprint 40 feet high. Há alguns animadores que certificam de que têm a impressão digital no rosto da personagem para depois garantirem que a podem ver no cinema no ecrã grande. These, of course, are the two stars of Aardman Animations, but the studio is... I mean, the studio now, it's huge. It has, of course, it started, became well-known in the 80s with Morph. Mm-hmm. Then, of course, you had Creature Comforts, mm-hmm. right about the same time as Wallace and Gromit. Yep. And then there was the features with Chicken Run and yes. The Pirates. Yes. And the lots of publicity also. Yeah, and two CG films as well as the stop-motion films. Arthur Christmas and Flushed Away. Yeah. And Shaun the Sheep. Many, Shaun the Sheep, so course, we've done yeah. four series of Shaun the Sheep. We've done three series of Creature Comforts, mm-hmm. and commercials. I have mm-hmm. to say that all of these lovely independent mm-hmm. well, films that start independently, and if we're lucky, they grow into a bigger, more successful mm-hmm. Set of characters. Mm-hmm. All of that is underpinned by a basic business of making mm-hmm. television commercials, mm-hmm. and lots of people think that television commercials are kind of low-end filmmaking. Yeah. And actually, at Aardman, we pride ourselves mm-hmm. in making really fantastic mm-hmm. commercials. And if you make something that's good, mm-hmm. People will enjoy it. And we hope that the commercials that we make are better than everybody mm-hmm. else's. And last year, we made 130 commercials. So it's it's a really big part of what mm-hmm. we do. And it's making something good in 30 seconds is actually really, really difficult. A Aardman tem naturalmente já uma história antiga e bastante rica, e é curiosa esta descrição que o Merlin agora fez, porque explica que, de facto, apesar da publicidade nem sempre ser bem vista do ponto de vista criativo e artístico, é algo que eles fazem bastante. O ano passado fizeram 130 anúncios. E é algo que é o sustentáculo e o alicerce de todo o estúdio. O estúdio começou a ter alguma projeção nos anos 80 com uma personagem chamada Morph. No final houve uma curta-metragem, a tal que ganhou o primeiro Oscar, que o Wallace & Gromit não ganhou, que era o Creature Comforts. A tal dos animais nos jardins lógicos a falarem com as vozes das pessoas comuns captadas na rua. O Creature Comforts tem origem a três séries. O Wallace & Gromit vingou, a Aardman começou a fazer longas metragens, começou com A Fuga das Galinhas, prosseguiu com O Wallace & Gromit, A Maldição do Coelho Homem, continuou em stop motion com Os Piratas, fez longas metragens por computador, que foram o Por Água Abaixo e o Arthur Christmas, tem a série da Ovelha Soné, que é muito popular, também tem três séries de televisão, e tem uma grande produção de publicidade que eles se orgulham de ser feita com muita, muita qualidade, serem os melhores, tendam ser os melhores a fazê-la, e de facto essa qualidade e o retorno a financeiro da publicidade permite manter o estúdio saudável. I read somewhere that there would be a Shaun the Sheep feature. Yes. Yeah. Well, we're making that right now, and that will be released Easter 2015, next year. This time next year. Okay. And that's really good. Shaun the Sheep was just an extra character in A Close Shave, mm-hmm. and we thought we'd try and see if one series for children's television would work. And it did. And they asked us to do another. Mm-hmm. And I think we've done four, maybe five series mm-hmm. now, and a feature film, and we have a half-hour special. And that's a really good example of something, just a little idea, mm-hmm. just growing and mm-hmm. kind of getting a bit out of control. Mm-hmm. But
Yeah, there's no language. So, oh, there's no language. So Gromit doesn't speak and Wallace speaks. And so in the Wallace and Gromit films, you have dialogue. But in Shaun the Sheep, no language. Even in the feature? Even in the feature. And I think it's one of the reasons why it has traveled the world so well, is that everybody can understand it because there's no language barrier. It's all physical comedy and it's like a silent movie, really. And the feature film will be the same. There's a farmer in it, but he just goes like that. But the sheep, that's the same the world over. Vai haver uma longa-metragem da Ovelha Sona a estrear na Páscoa do ano que vem, eles estão a ultimar. A Ovelha Sona é um exemplo curioso de uma personagem que surgiu de uma forma muito secundária e muito lateral na terceira média-metragem do estúdio, que foi o A Close Shave, o segundo Oscar, do Wallace and Gromit. E que de repente começou a desenvolver-se de forma autónoma, teve uma primeira série muito popular, foi tendo várias séries, tem agora uma longa metragem com a curiosidade adicional de ela não falar, tal como o Gromit também não fala, mas dos filmes serem basicamente não terem diálogos, e daí talvez a universalidade que a Ovelha Sona tem conquistado em todo o mundo, que surpreendeu toda a gente, incluindo a própria Aardman. E daí o desafio que será fazer o mesmo numa longa-metragem em que, pelo visto, há um fazendeiro que imita alguns ruídos não perceptíveis e a Ovelha Sona é que vale. So, what can we expect in the future for Wallace and Gromit? Some feature? Yeah, Wallace and Gromit, we've talked about the feature a lot, and we can't quite decide whether Wallace and Gromit suit a feature film or not. We think that they're more comfortable with a half-hour film. And so it's most likely that the next Wallace and Gromit film will be a half-hour, but it won't be soon. We're going to let Shaun the Sheep, the excitement in the studio is for Shaun the Sheep at the moment, and that's great. And Shaun is from Wallace and Gromit's world, so we kind of feel like he's the little boy growing up and going out into the world, so we're putting a lot of our energy into that. But there will be more Wallace and Gromit, that's for sure. Em relação a Wallace and Gromit no futuro, não está prevista uma longa-metragem. Eles, refletindo, acham que esta dupla faz mais sentido nos filmes de média-metragem que eles têm feito, portanto fizeram 4 mais a longa-metragem. E agora as apostas do estúdio estão na Ovelha Sona, que de certa forma faz parte do mesmo universo, portanto no fundo eles estarão presentes na longa-metragem. Maybe they will cameo in the Shaun the Sheep the feature. Oh, okay, yeah. Maybe not. But I was asking this because I'm assuming that it must be a lot of pressure, because I think when you say we'll do a feature about pirates, we will do a feature about a Santa Claus apprentice, and I think the backers will say, well, but we want Wallace and Gromit. So that's probably hard to say, well, but... Yeah, it's difficult. We always said we would never do sequels. We would never do repeat ourselves. However, we are writing a Check and Run sequel to see whether that will work. Who knows? I think people do want more Wallace and Gromit. Nick Park's next feature film will not be Wallace and Gromit. You're right. There is a pressure, and sometimes you have to say no to pressure. That's the best thing sometimes, and just to do it when we feel it's right, and not when other people want it. Há naturalmente uma grande pressão para fazer mais filmes do Wallace and Gromit, especialmente quando há propostas de outras longas metragens de personagens menos conhecidas, como os piratas ou Arthur Christmas, e que eles têm sempre que, enfim, gerir com bastante cuidado, até porque eles tinham o princípio de não fazer sequelas, embora estejam agora a trabalhar no argumento de uma sequela à Fuga das Galinhas, mas às vezes é preciso dizer que não. Naturalmente que eu não disse no início, mas vocês podem colocar perguntas, aproveitando que temos aqui o Merlin, ele vai ficar em Lisboa pelo menos até domingo, mas já agora, tendo a oportunidade de o ter aqui, se alguém quiser fazer uma pergunta... Pode fazê-lo.
Quanto tempo durou entre a apresentação do roteiro até tá ali pronto para apresentação? Okay. In the case of the feature film Where Rabbit, how long did it take from the script stage till the end of production, until the film was absolutely ready? 5 years. 5 anos. Quantas pessoas que trabalharam assim no projeto, assim por cima? Do you have any idea? Yeah, so I worked on Were Rabbit, and development of the, once we had the script, the development of the environment was 2 years, filming was 2 years, post-production was 1 year. And you have to remember that when we made Were Rabbit, digital post-production was in its infancy, and it was very, very slow and very time consuming. Things that we would do today in 5 minutes would take days. And so filmmaking, even the technology of filmmaking since only a couple of years has really, really changed. So post-production now for a feature film only takes a couple of months, not a whole year. But yeah, 5 years, that's a long time. 5 anos, e depois do argumento estar pronto, houve 2 anos de construção de cenários, 2 anos da animação propriamente dita e 1 ano de pós-produção. E o que o Merlin diz é que, mesmo assim, naquela altura, o que sucedia é que os recursos digitais eram bastante inferiores ao que há hoje e, portanto, hoje a coisa seria mais acelerada, nomeadamente na pós-produção, que se poderia fazer em alguns meses, mas mesmo assim foram 5 anos. And I think it's curious that you mentioned the post-production, because I recall that in Chicken Run, the only thing that was made in the computer, I think, was the oven. The gravy explosion at the end. Also in Chicken Run? Yeah. So the oven, the fire. The fire, yes. Yeah, and at the end when the boiler explodes. Okay, yeah. That was digital. But in Were Rabbit, there were a lot of things digital, so not lots, but there was the rabbits in the thing and yeah. some water, yeah. but lots of compositing. Mm-hmm. But you asked also how many people. Mm-hmm. On Were Rabbit, the animation crew, the animators, we had 40 animators, but the whole crew, including cameramen, electricians, everybody, was about 300 people. 40 animadores no Coelho Homem e 300 pessoas em toda a equipe, eletricistas, modeladores e tudo mais. A pergunta que eu tinha feito tinha a ver o facto na fuga das galinhas, de facto a presença do digital ainda era muito menor, porque era apenas a cena dos bicos do fogão em que o fogo era feito em computador e uma explosão no fim, e aqui já é um pouco mais, mas também não é assim tanto como eu aliás julgava. Uma das sequências é dos coelhos naquela espécie de máquina. There was a Portuguese animator, Sara Barbas, that animated those rabbits in the, right? She was certainly part of the team that did it. Yeah. She, in fact, I directed her as well. That when the were-rabbit changes and they howl, yeah, she did those kind of shots. Há uma animadora portuguesa, a Sara Barbas, que trabalhou na Aardman e que trabalhou no Coelho Homem e fez precisamente algumas cenas do próprio Coelho Homem sob direção direta do Merlin. Is there like any pressure to keep doing CG features, or because I remember there was like a mixed reaction to Flushed Away. Mm-hmm. I know critics didn't enjoy it like mm-hmm. as much as mm-hmm. the other features. Is there any pressure to keep doing it? I don't know the exact box office results, but mm-hmm. like, do you think that, you know, we got to keep doing CG features to keep up with like Pixar or mm-hmm. you know, something like that? Yeah, no, we don't do CG features to be in competition with the companies that make it their sole reason for being. The only reason we would do a film in CG is if it fitted the idea better than doing it in stop motion. The films that you gave examples of for the box office, they didn't embarrass themselves, but they didn't make millions and millions of dollars. They weren't smash hits. And as long as our films don't cost our investors money, as long as they get their money back, then we still want to make films. I mean, we do make, from a business point of view, we do need to make a bit of money,
But our main reason for making the films is that we enjoy them. I agree with you that possibly our CG films haven't been as successful as perhaps we would have liked. But enjoyed Flushed Away. You enjoyed Flushed Away, that's good. And Flushed Away was better than Arthur Christmas, in my opinion. But we are developing another CG film, but only because the idea fits it being CG. And that's the reason. As a studio right now, we can't actually make a CG film because we don't have a CG department that's big enough. Flushed Away was made at DreamWorks. Arthur Christmas was made at Sony with an Aardman team that went to kind of supervise it. So, yeah. A pergunta foi se havia alguma pressão para fazer longas metragens e animação por computador, até tendo em conta que tanto Por Água Abaixo como Arthur Christmas não tiveram, enfim, não tendo sido fracassos naturalmente, mas não tiveram receitas ao nível de outros filmes do mesmo género. E a resposta do Merlin é que a Aardman faz os filmes em animação por computador, quando faz mais sentido fazer em animação por computador do que a animação stop motion, quando o material faz mais sentido usando uma técnica do que usando outra técnica. Os filmes que foram feitos pela Aardman em animação por computador não tiveram de facto o sucesso de outros que estão na mesma categoria, mas todos eles se pagaram, não custaram dinheiro aos investidores, não deram prejuízo e portanto eles continuarão a fazê-los e estão agora neste momento a desenvolver um. E há que ter em conta também, pelo que ele explicou, que a Aardman não tem uma equipa, não tem uma estrutura de animação por computador. O Por Água Abaixo foi animado nos estúdios da DreamWorks e o Arthur Christmas nos estúdios da Sony, com uma equipa da Aardman num caso e noutro. I should say though that Aardman does have a computer animation department. But is it enough to make a feature, or no, is it just now? No, it's short films and commercials. Okay. Ele clarifica que a Aardman tem, de facto, um departamento de animação por computador, mas que não é suficiente para fazer uma longa-metragem, mas sim para fazer curtas-metragens e publicidade. And visual effects, yeah. E efeitos visuais, claro. Yeah. The visual effects, sometimes using the features, of course. Mm-hmm. Yeah. Alguém tem mais perguntas para o Merlin? Oh, yeah, at the back. One guy over there. Yeah, oh, okay. Depois nós perguntamos porque, como estamos aqui com as luzes a bater-nos nos olhos, não os vemos com toda a clareza. Sendo a Aardman um estúdio de animação que trabalha tanto com produção de entretenimento quanto comerciais para publicidade, como é que eles administram os prazos que muitas vezes a publicidade oferece que não condizem com o tipo de animação que eles querem produzir, por exemplo, stop motion? So the question was, in terms of the commercials that you do, how, and of course being that stop motion animation is a very long process, how do you balance that with the usual short time schedules that you have to make those kind of works? Yeah. Sometimes you just can't, and you have to say no to the job. But a commercial, now we shoot a 30-second commercial. Usually, the quickest we can do a stop-motion shoot is about 2 weeks, but we can do it usually between 3 and 4 weeks for a 30-second commercial, just the shoot, and there would be maybe 5 or 6 weeks preparation before that. When the commercial is in stop motion? Yeah, when both. Yeah, okay. Both, and actually, as a commercials production house, we don't make that many commercials in what you might consider our house style. Mm-hmm. The commercials we make just look like commercials. They can be from any different design, or we represent about 12 different directors in all different styles of animation, so we are a facility that advertising agencies can use to make their ideas come to life. Às vezes, a solução é dizer que não, porque não há tempo suficiente para fazer o que é necessário, mas apesar de tudo,
geralmente, após 4 ou 5 semanas de preparação, um anúncio de 30 minutos consegue ser feito em tempo de rodagem em 2 semanas, embora o habitual seja levar 3 ou 4 semanas, e portanto isso é perfeitamente execuível. Mas o Merlin esclarece também que, e isto é válido tanto para a animação em stop motion como para a animação por computador, mas o Merlin esclarece também que a grande maioria da publicidade que é feita na Aardman não tem a ver com o estilo que nós habitualmente associamos ao estúdio, mas é feito com uma variedade enorme de estilos e representa pelo menos 15 realizadores diferentes de todo o género, e a Aardman acaba por funcionar como uma casa de produção que permita a concretização de uma variedade enorme de publicidade. Alguém quer aproveitar para fazer outra pergunta? So, have you considered any rules in Aardman for using your own characters to produce commercials? Yeah, we do. Wallace and Gromit do regularly feature in commercials. We're very careful about how we choose the commercials, what the product is that we're advertising, and we will charge a premium to that customer for using Wallace and Gromit. If I'm honest, normally people go, oh, that's a great commercial with Wallace and Gromit in it, and they completely forget what the commercial was for. For us, it's brilliant. It's like free advertising. If people want to do that, that's absolutely fine. We're not going to tell them that people won't remember their product, but that's the case. And so, yes, Wallace and Gromit do earn a living by selling themselves. But we're just very careful about how we manage that relationship, and we charge people a lot of money. A pergunta tinha a ver com as regras para utilizar o Wallace and Gromit em publicidade. E o Merlin explica que, efetivamente, o Wallace and Gromit aparece em publicidade, que eles são muito cuidadosos no tipo de publicidade que aceitam, e que cobram uma tarifa muito especial, premium, mais elevada, pela presença do Wallace and Gromit, que são as estrelas nos anúncios. E o que é curioso é que, isto muitas vezes os anunciantes, pelo visto, não percebem, estranhamente, é que o que acontece é que, às vezes, como a força do Wallace and Gromit é tão forte, acaba por apagar o impacto das marcas que estão associadas. Portanto, acaba por ser a publicidade gratuita para o Wallace and Gromit, e o próprio produto acaba por não lucrar muito porque é apagado pela força das duas personagens. De qualquer forma, Wallace and Gromit vendem-se, entre aspas, em termos de publicidade, e ganham a vida a fazer também publicidade. I would say that if you are going to sell yourself, if you're going to sell your crown jewels, do it properly and be proud of what you're doing, because you know, not every we do acknowledge that not everybody gets to be able to sell something they've created, and you do have to be very careful. Se vão vender as vossas joias da coroa, então é bom que o façam com muita qualidade e com muito cuidado e com uma especial atenção, e ganhem dinheiro por isso. Nós temos para ver um filme do Wallace and Gromit a seguir, e acho que já estamos a ficar um bocadinho em cima do tempo. Eu perguntava-vos só se há mais alguma pergunta. De qualquer forma, poderão naturalmente falar com o Merlin aqui e na Monstra. A Monstra decorre até domingo entre o Cinema São Jorge e o Cinema City Alvalade. O filme que nós vamos ver agora é o segundo filme do Wallace and Gromit, e é talvez o filme é o The Wrong Trousers. E é o filme, se calhar o filme mais mítico ou mais emblemático da Aardman. Foi um filme que, quando saiu a meados dos anos 90, ganhou basicamente todos os prémios que havia para ganhar naquela altura, incluindo o Oscar, incluindo o grande prémio do Cine Anima aqui em Espinho, e é um filme verdadeiramente notável. So we are going to see The Wrong Trousers, which
20 years later is probably one of the most, or the most legendary film Aardman has ever made. Yep. In the year that it came out, it won absolutely everything. It won absolutely everything. Yeah. To win. Legend has it that Steven Spielberg considers it one of the best short films ever made, which, if that is true, we're very pleased that he said that. I can't take any credit for The Wrong Trousers. It is the creation of Nick Park, and it was him and his co-animator, Steve Box. It was purely their work. They made it in 15 months, and I joined the company during Close Shave, so I had nothing to do with Wrong Trousers, but I'm very proud of it by association. I think it's a great history to have, and it is my favorite of all the Wallace and Gromit films, too. Diz que o Steven Spielberg terá dito que este filme que vamos ver, o The Wrong Trousers, é uma das melhores curtas-metragens de sempre. O Merlin considera o filme preferido para ele de todos os filmes do Wallace and Gromit. Começou a trabalhar nas personagens no filme a seguir, na média-metragem a seguir, o A Close Shave, e portanto o mérito aqui vai totalmente para o Nick Park e para o Steve Box, que animou o filme com ele durante 15 semanas. So it's a masterpiece, really. I think so, yeah.